Who's that, Richard? That Junior? No, Richard. Okay? Hey, shout out to Bumble. All right, come on. Come on. Oh! Neuter! Prom neuter! Right, middle, or left? Hold that shot, cara. Right, middle, or left? Right. Me riding, bro. They just me riding. Oh my God! Caralho! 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 Damn, bro. I knew it. Yup. I got it. Come on, bro. Come on, Speed. Come on. Come on. Caralho! Caralho! Come on! Come on! Come on! Caralho, eu fui mais tarde. Você tô que bate, caralho. A Zeba já acabou, você bate. Mais tarde, sim. Mais boa noite. Já tá segue. Yeah! Caralho! Caralho, cara! Brasil! Obrigado, tu, pai! É isso, mano! Bro! Caralho! Vou fazer agora, agora eu vou fazer. What? Obrigado, Deus! I tried it, bro. I'm not Ronaldo, bro. Like, caralho, caralho. Obrigado, Deus. Caralho. Nova.